honra e glória em todo o tempo, pois Ele é digno. Meus irmãos, eu desejo cumprimentar a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Evangelho de São Mateus, capítulo 27, verso de número 51 e verso de número 52. Evangelho de São Mateus, capítulo 27, verso de número 51 e verso de número 52. O Evangelho de Mateus se encontra após o profeta menor, Malaquias, antes do Evangelho de São Marcos. Você vai encontrar o Evangelho de São Mateus, em nome de Jesus. Quem achou, diga amém. Quem achou, diga amém. Olhe para cá, em nome de Jesus de Nazaré. Eu quero louvar a Deus e tributar ao Senhor toda a minha gratidão de estar conhecendo mais uma congregação do Ministério de Madureira. Quero louvar a Deus pela vida do pastor Josias Ferreira e da sua família, o dirigente dessa congregação, ao presbítero Lucas Veríssimo, não é isso? Deus abençoe ele, aos líderes do setor, aos presbíteros, pastores, evangelistas, ministros, que a questão, Deus e Cristo, possa abençoar os homens de Deus nessa tribuna. Aqui tem alimento para mais de uma semana, se deixar falar aqui. Então Deus abençoe os irmãos aqui, tem demagogia nenhuma, Deus abençoe esse departamento, quero parabenizar vocês. Vocês estão muito bonitos com esse uniforme, para a glória de Deus. Quero louvar a Deus também pela vida de cada um que aqui entrou. Eu não tenho prata nem ouro, mas o que eu tenho, isso eu te dou. Em nome de Jesus, seja abençoado para a glória de Deus, Pai. Quero louvar a Deus pela vida desse casal muito especial. Nós vivemos uns dias difíceis de amizades, mas o Senhor tem me dado algumas. Eu quero louvar a Deus pela vida do Diego, da Cristiane, do Alexandre. Deus abençoe vocês. Eu vou contar uma coisa para vocês, não pode rir, tá bom, gente? Não pode rir. Quem entendeu, diga amém. Amém. A gente veio dirigir, um carro, uma bênção. Na minha casa tem duas pessoas. Uma sou eu e a outra sempre tem razão. Pegou? Uma sou eu e a outra sempre tem razão. Essa pessoa que sempre tem razão, ela louva a Deus e nós só temos um carro. Graças a Deus por isso. E ela foi louvar a Deus e eu tive que, né, pedir uma carona, uma ajuda. E ele me trouxe ela aqui de bom grado. E a gente chegou na porta de uma igreja. Uma igreja bonita como essa aqui. E eu tirei o material do carro, o Diego foi estacionar o carro, eu parei na porta, eu fui no banheiro, eu cumprimentei o porteiro, eu falei com todo mundo e vou entrar na igreja. Quando eu vou entrar na igreja, eu falo, minha irmã, por favor, pode avisar o presbítero Lucas Veríssimo, que o presbítero André Campos chegou, ele disse, aqui não tem nenhum lugar não. Mas não é festa do jovem aqui? Não, aqui é por assim. Tá rindo, irmão? Eu dei lá dentro, entendeu? Lá dentro, voltando tudo. Mas chegamos aqui para a glória de Deus, Pai. Você pode dizer glória a Deus aqui? Os pentecostais estão aqui, irmãos? Eu estou me sentindo em uma festa de mocidade aqui. Eu não sei você, mas nós conseguimos já sentir a presença de Deus aqui através do Senhor Espírito. Eu tenho certeza que você que adorou a Deus no louvor também é ansioso para adorar a Deus na sua palavra. Não é isso? Ou não? Amém. Mateus 27, verso 51 e 52. Quem achou, por favor, diga amém. Amém. E esse que o véu do templo se rasgou com dois, de alto a baixo, entregou a terra, e fenderam-se as pedras, e abriram-se os sepulcros, e muitos corpos de santos que dormiam foram ressuscitados. Eu vou contar de 1 a 3 e você repete o verso 51, por favor, tá? 1, 2, 3. E esse que coloca sua Bíblia no banco, por favor, em nome de Jesus. Pega na mão dessa pessoa bonita que está do seu lado. Essa pessoa tinha tanto lugar para sentar, mas ela te deu essa moral. Sentou no teu lado aí. Que coisa boa, né, irmão? Pega na mão dela, por gentileza. Olhe para ela, dê um sorriso para ela. E diga, fica tranquilo, porque já deu tudo certo em nome de Jesus. Só para dizer isso para ele. Diga para ele mais uma vez, fica tranquilo, já deu tudo certo em nome de Jesus. Agora você vai olhar para ele e vai dizer, adoração não é para o céu. Adoração não é para outros. Adoração é contigo. Diga, só falta você. E só depende de você. Diga, a parte dele está feita. Pergunta, e a tua? Você pode sentar dando glória a Deus, irmão. Eu queria ter um controle remoto aqui, não tenho, para ficar controlando a tua adoração. Dê glória a Deus, dê aleluia, dê glória a Deus, dê aleluia. Mas esse controle não está na nossa mão. Esse controle está na tua alma e no teu coração.
Eu só vou te pedir uma coisa: não ande, não converse, por favor. Quer ver uma coisa? Quem tem defeito aqui, levanta a mão. Eu tenho pouco defeito, então levanta as duas. Mas por favor, irmãos, não ande, não converse, ouça a palavra. Eu sei que o pregador é feio, então feche os olhos e ouça, porque a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Só quem ouve diz amém. Só quem quer ouvir a palavra diga aleluia. Interceda pela minha vida, olhe para cá em nome de Jesus de Nazaré. É claro que o advento de Jesus, a morte de Cristo, muda a história. Se você for em qualquer universidade para estudar história, sociologia, filosofia, teologia, seja ela interconfessional, seja ela católica, seja qualquer outro segmento, você vai ver que os livros vão denominar e vão separar os anos como antes e depois de Cristo. A estatística de Cristo na Terra muda a história da humanidade, muda o calendário, muda a visão humana. Mas por que na sua morte a Bíblia relata e faz nascer e faz questão de enfatizar que o véu do templo se rasga? Por que ele faz tanta enfatização em dizer que o pano, que era feito de púrpura, azul e carmesim, que era totalmente trabalhado, costurado, se fosse hoje bordado, que era o bicho no seu pano para mostrar a glória de Deus, é tão relativo em dizer que ele rasgou, e como rasgou, da forma que rasgou, e por que rasgou? Por que isso? Deus é um Deus sublime. Hoje eu vejo agora, mas Deus é o Deus que vê lá na frente. A Bíblia vai dizer agora no livro do Êxodo, no capítulo 19, no verso 1, que o povo está agora no deserto do Sinai, ao pé do monte Sinai. E Deus faz uma proposta para Moisés: sobe no monte, Moisés, que eu vou te revelar algumas coisas. A palavra deserto, na etimologia da palavra, significa lugar escasso, lugar sem recurso, lugar de pastagem. Deus está trazendo o povo para um lugar sem recurso, mas está dando um projeto para o povo. Parece que Deus não está entendendo a situação que o povo está, porque o povo está sem recurso, mas Deus está apostando no povo e um projeto para o povo. E o projeto tem dois sentidos. Deixa eu começar aqui. Só não ande, não converse, presta atenção, por favor. As duas coisas que Deus oferece para Moisés em cima do monte Sinai são uma: forma de culto. Deus então agora diz a Moisés como deveria ser o culto. Deus está querendo adoração no deserto. Deus está querendo dizer para o povo assim: prepara um culto para mim. Mas não prepara qualquer culto não, Moisés. Eu vou te dizer como tem que ser o culto. E de várias formas eu te peço uma coisa: Deus só vai pedir duas coisas do povo: me adore e seja fiel a mim. Porque se você pegar o texto no livro Êxodo, no capítulo 19, no verso 5, Deus vai dizer o seguinte: se vocês forem fiéis a mim, vocês serão minha propriedade peculiar. Deus está dizendo: eu só quero fidelidade e adoração. Prepara um culto para mim, Moisés. Como que é esse culto, Senhor? Primeiro culto tem que ter ordem. 1 Coríntios, capítulo 14, verso 40. Tudo quanto for fazer na obra do Senhor, faça com ordem. Com? Amém. Ele vai começar a organizar a adoração. Deus é um Deus tão perfeito que até a forma de adorar a Ele, Ele te ensina. Deus ensina tudo e a todos. Tem duas coisas que Deus procura na Bíblia. A primeira coisa que Deus procura na Bíblia é o Salmo 101, verso 6: os meus olhos procuram os fiéis da terra. A segunda coisa que Deus procura na Bíblia é em João, capítulo 4, verso 24: Ele procura os verdadeiros adoradores, que adoram o Pai em espírito e também em verdade. Eu estou ouvindo um povo que era agora dando a palavra, e eu vou ser fiel ao que Deus colocou no meu coração. Agora vai dizer então que Deus começa a ensinar Moisés. E antes de ensinar culto, Deus ensina a lei. Antes de mostrar a adoração, Deus ensina a palavra. Quando Moisés está lá em cima, no livro do Êxodo, no capítulo 20, Deus dá os 10 mandamentos. Moisés aprende a seguir a Deus. Moisés aprende, o povo está aprendendo o que fazer para adorar a Deus. Porque antes de eu chegar aqui, levantar a mão e adorar a Deus, eu preciso entender que tem uma palavra a ser seguida. É isso que Deus está dizendo a Moisés: observe a minha palavra, depois preste culto a mim. Diz o Deus sagrado que ele vai começar a mostrar a Moisés todas as coisas. E quando ele chega na parte do véu, só para a gente ganhar tempo, tá bom, irmão? Quando ele chega na parte do véu, livro do Êxodo, capítulo 26, versículo 31, Deus é tão detalhista que ele diz a Moisés a altura, a largura, a cor, o material, o que tinha que ser desenhado. Ele diz a Moisés tudo o que tem que fazer. Moisés então vai criar um tabernáculo. Eu vou falar aqui, Jesus, me guarda. Moisés vai criar agora um tabernáculo. Que tema foi esse? Deus abençoe vocês. Moisés vai criar um tabernáculo. E esse tabernáculo não é paralisado, ele tem que mover, ele tem que andar. Deus então é tão estrategista e tão detalhista que ele fala: vai ter quem cuide do santuário, vai ter quem cuide da tenda, vai ter quem cuide de tudo aqui. Todo mundo aqui tem função, basta só querer fazer. Senhor, todo mundo pode entrar no Santo e Santo? Não. Todo mundo pode oferecer incenso? Também não. Faz o que, Senhor? Moisés, chama esse povo e divide função. Por quê?
capítulo 10, verso 2 é real. Olha o que a Bíblia vai dizer lá. Ei, clamando e rogo que mande ceifeiros, porque grande é a seara e poucos são os ceifeiros. Tem memória esse crente que está do teu lado, por favor, essa noite, e que tem espaço para todo mundo trabalhar. Não solta a mão dele, não, que aqui tem espaço para todo mundo. Diga, mas nem todo mundo entra no Santo Santo. Alguns carregam a tenda, outros carregam a arca. Só que nós estamos vivendo um dia que todo mundo só quer trabalhar no Santo Santo. Que todo mundo só quer trabalhar com o microfone na mão, é, amigo? Tem vaga para carregar a tenda também. Tem vaga para cuidar do animal também. Agora levante a tua mão para o alto. A partir de hoje, tu nunca mais vai falar que não tem vaga. Se está faltando vaga para cantar, tem vaga na cantina. Se está faltando vaga. Agora deu uma palavra dessa, então a gente vai entrando. De tudo tempo, então, que continua a trajetória. O povo está adorando a Deus. Coisa linda. Então, vamos servir para quê, André? Olha para cá. Imagina esse tempo. Eu sei que conjecturar a gente fica valendo erro. Mas tem coisa que você precisa abrir a mente para tentar imaginar. O templo era dividido em três partes. Grande parte. Aqui, se lembra do Salmo 84, 10? Senhor, mas vai um dia dos tempos? Átrio. Átrio, lugar santo e lugar santíssimo. Quando eu entrava no átrio, eu ficava ali. Porque quem prestava culto ficava no átrio. Lugar santo, sacerdote. E santo de santos, o sumo sacerdote. O que, que Deus está fazendo? Olha a mente de Deus. Irmão. Quem pode compreender a mente de Deus? Ele coloca a arma, porque o arca, porque o ser humano necessita ver. Era o período da lei. O ser humano precisava ver alguma coisa. E Deus, sabendo e conhecendo o ser humano, cria a arca da aliança. Quando Deus cria a arca da aliança, ele diz: essa aqui é a minha presença. Hebreus 9, verso 4 diz que dentro da arca tinha a vara de Moisés que floresceu, o maná e a tábua da lei. Ele está dizendo: dentro dessa arca tem milagre, tem provisão, tem algo que eu vi e também tem a minha palavra. Ele coloca a presença aqui, ele diz: eu vou fechar contigo. Nem todo mundo vai ver minha presença. Só o sumo sacerdote. O que o sumo sacerdote fazia? A Bíblia vai dizer, escreva isso, Levítico 16, verso 1 a 34, ele vai explicar o que se fazia dentro do Santo Santo. O sacerdote entrava. Antes de entrar no Santo Santo, ele pegava um novilho. Só para você entender, quando era, ele pegava um novilho, sacrificava um novilho. Era para quem? Para ele e para a família. Depois ele continua a sequência, Levítico 16, ele pegava dois bodes. Quantos bodes? Dois. Um, ele pegava esse bode, colocava a mão sobre o bode, e o pecado de todo o povo estava sobre esse bode. Ele matava o bode, pegava o sangue, espergia. A palavra espergia no hebraico significa cobrir. Ou seja, ele está dizendo, não tem como apagar o pecado, mas tem como encobrir esse pecado. Então o povo sentia perdoado. O outro bode, ele colocava a mão na cabeça e colocava para o deserto. Para quê? Está tudo escrito, Levítico 16. Porque esse povo era dizendo, o sangue eu perdoo e a transgressão eu esqueço. Então eu mando um bode para o deserto e o outro bode fica aqui morto com sangue. Só que o tempo vai passar. E o povo pecava o ano. Pode pegar água? Pode. O povo pregava o ano todo, pecado, pecado, dizia, está chegando o dia da expiação, fica tranquilo. Adorava Baal, adorava Astarote, fazia promiscuidade. E o povo dizia, fica tranquilo, vai chegar o dia da expiação. Mas, não, fica tranquilo. Aí Salomão cria o templo. Segundo Crônicas 3,14. E a arca ficou no mesmo lugar, e o véu também no mesmo lugar. E Deus está dizendo para ele assim: rapaz, tira o livro no meio de vós. Tira a idolatria do meio de vós. É Cristo que eu vou dizer, mas é real. Antes do tempo, Josué 24, 15, é lindo eu pregar aqui. Eu e minha casa serviremos a? Porém, Josué 24, 14, assim, eu sei que vocês ainda têm ídolo escondido no meio de vós. O tempo vai passar, e levou o profeta Jeremias, no capítulo 7, no verso 25, dizendo, eu levantei profeta de dia e de noite, desde que vocês saíram do Egito. Só que vocês não deram meu ouvido. O profeta Zacarias vai dizer, você não me ouviu e nem me escutaram, que é diferente. Escutar, você escuta qualquer coisa. Ouvir, você assimila. O povo está fazendo tudo errado. E tem uma profecia. Levíticos 26, 33. Sabe o que diz lá? Se vocês não me obedecerem, eu separo vocês como areia da praia. A pior coisa não foi para o Egito, mano.
A pior coisa não foi para Babilônia. A pior coisa foi ficar 400 anos sem ouvir ele falar. Você pode pegar na mão desse crente que está do teu lado, por favor? Que silêncio gostoso, a gente de oração. Olha para esse crente e diga assim: a pior coisa é Deus falar e você não der ouvido. E Deus parar de falar. Mamãe dizia: enquanto eu falar, tu fica tranquilo. O problema é quando eu parar de falar. O povo não ouve mais a voz de Deus, 400 anos sem ouvir a voz de Deus. De repente tem alguém. E é isso que eu quero liberar a palavra sobre a vida dessa igreja aqui. Eu estou sentindo algo diferente nessa igreja desde a hora que eu cheguei aqui. Por quê? Eu vi obreiro subir nesse altar, cumprimentar o outro, falando em língua estranha. Eu vi obreiro aqui dando lugar à presença de Deus. Eu vi jovem chorando na presença do Eterno. Eu vi coordenador levantando a mão, glorificando a Deus. Levante a tua mão que eu vou liberar a palavra sobre a tua vida. Alguém está dizendo que essa é a pior geração que a igreja já teve. Alguém precisa ler a Bíblia. Porque se eu sou a geração do arrebatamento, antes do arrebatamento está vindo um grande avivamento sobre a igreja. Por que, André? Eis que os vossos velhos terão sonhos, os jovens terão visão e nossos filhos profetizarão. Alguém já recebeu, mas alguém está perdida. Chegou o tempo de Deus voltar a falar na igreja. E ele está levantando João Batista na terra. A mensagem não é chave de carro. A mensagem não é casa. A mensagem é arrependei-vos. Alguém está aqui, meu irmão. Eu não sei o que tu está acostumado a ouvir, mas está na hora de Deus limpar os nossos altares com essa mensagem falida. Que tudo dá certo, que tu vai ser rico, que você vai ser famoso. Rico não. Obreiro sem comanda. Agora pregador não é pregador. Homem de Deus não é pelo que faz nem pelo que tem. Homem de Deus se conhece por uma coisa. O quê? Quando ele passa, ele diz: lá vai. Um santo homem de Deus. João pregou, ele foi o melhor. João foi o maior na história humanamente falando. Que isso? Escrito na Bíblia, Jesus disse isso. Mateus 11:11. Nascido de mulher, não teve ninguém maior do que João Batista. E um dia o maior profeta está batizando. Raça de víboras. É chegada do céu. Quando ele olha, que ele avista, ele para de chamar de cobra. João 1:29. Eu vou dizer João 1:29. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Vou repetir. João está vendo o Cordeiro e está reconhecendo ele como Cordeiro. Se você... Eu sou apaixonado pelo Evangelho de João. Mas se você pegar o Evangelho de João, capítulo 1, versículo 1, diz assim: no princípio era o Verbo. No princípio genético, ao mesmo capítulo 1, versículo 1 de Gênesis: no princípio foi Deus, o céu e a terra. João 1, no princípio era o Verbo. E o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Verso 3, tudo que se criou, tudo que se existe, se não fosse por ele, não existia. Verso 14 diz assim: eis que o Verbo se fez carne e habitou entre feliz foi o apóstolo João, que até viu no Evangelho de São João, capítulo 13, no verso 23, que ele colocava o peito, a cabeça, no peito do Messias. Quando João Batista reconhece que ele é o Cristo, ele está me dando uma aula. Fica atento comigo, não. Se o glória a Deus sumir, eu vou entender, tá bom? Eu posso ser o melhor que faço. Eu posso ser o melhor no que faço. Mas quando o Cordeiro chega na reunião, eu aponto para ele. Ele está aqui, meu amor. Senta agora, Deus, aqui eu vou melhorar. João está pregando. Alguém diz: tu é o cara? Não sou não. É perto de João, eu vou ver esse tempo. Tu é o cara? Não. Quem é o cara? Rapaz. Meu Deus, aleluia. João 3, 10 e 11.
o machado já está posto na raiz. Eu batizo com água. Com todo respeito aos senhores, nós só batizamos com água. O nosso limite é batizar com água. Mas tem um aqui que é mais poderoso do que eu. Tu prega muito, mas ele é melhor. Tu canta muito, mas ele é melhor. Tu interpreta ali, mas ele é melhor. Tu profetiza, ele é melhor. Eu não sou digno de desatar nem o céu da tua sandália, porque ele vos batizará com o Espírito Santo e também da glória. Pega a mão desse crente que está do teu lado, por favor, aí. Pega a mão para sentir a atmosfera espiritual e vai te acompanhar a sua diferença agora. Pega a mão desse crente, o maior já chegou em nosso meio, através do teu Espírito. E ele batiza com fogo, batiza com fogo. Esta geração não precisa mais de famosos. Esta geração não precisa de estilo. Essa geração precisa de fogo. Você recebe se você quiser. Sabe por que a glória de Deus invadiu essa casa aqui? Quando a Levita cantou, quando o departamento cantou, quando a mensagem está sendo pregada, sabe por que está invadindo a casa aqui? Porque tudo que está se fazendo aqui se envolve em nome de um nome. E quando era o departamento, foi o tio assim que cantava: cinco letras preciosas, todas brilham como a luz. Querem saber esse nome? Esse nome é? Você entender? Por que esse homem foi tão diferente quando veio à terra? Por que ele fazia, chamava tanta gente, a Bíblia diz no Evangelho de São João, capítulo 6, verso 12, que a multidão seguia ele pelos sinais que ele fazia. Por que a multidão seguia Jesus? Posso pregar, gente? Quando ele pregava amor, ele passava amor. Quando ele pregava cura, ele curava. Quando ele pregava libertação, ele libertava. O evangelista Marcos, no capítulo 12, verso 14, diz que ele não olhava a aparência de ninguém. Pega na Bíblia. Publicano, salvava. Adúltera, perdoava. Fariseu, se quiseres conhecer o dom que é em mim, quem bebe dessa água, nunca vai conhecer. Enquanto a lei dizia, eu sei que vai ser difícil dar glória a Deus aqui, mas é verdade. A lei dizia, é olho por olho, dente por dente. Aí ele vai pregando: se teu irmão te bater na face, dá outra para ele. Glória! Ô, Renato, estou sentindo a presença. Glória! Glória! E quando alguém dizia, primeiro eu, primeiro Deus, depois eu, dizia, olha, Mateus 7, 12, aquele bem que você quer que faça você, faça primeiro aos homens. Amarás o teu próximo como a ti mesmo. E depois? O teu irmão. Amarás o teu Deus sobre todas as coisas. Depois, o teu irmão. A mensagem dele era simples, mas quem ouvia. E alguém disse: você está com fome? Tô. O lugar é deserto? É, vai embora. Eu não, estou com fome, mas fico aqui ouvindo ele pregar. Fala de Deus. E ele me dá uma aula que, mesmo sendo Deus, trabalhou sozinho. Tem 12 homens, porque um bom líder ele pensa no futuro. Um bom líder não pensa agora, um bom líder ele pensa no futuro. Vou formar homens comigo. E aqui eu já parto para o fim. Mas Mateus 16, 15 diante é algo terrível, que ele pergunta: quem que esses homens seriam? Aí um diz que o senhor é profeta, outro Jeremias, outro Elias. Aí Pedro, com todas as falhas, a gente vai conversando sobre Pedro,
eu tenho uma queda por quem vacilou com Deus. Que é isso, André? Tirando Jesus, não conta Jesus não. Mas o homem que eu mais amo no Antigo Testamento é Jacó. Olha. E no Novo, Pedro. Com todas as falhas que ele tinha, com todos os erros que ele tinha, quando Jesus perguntou, quem é que eu sou? Mateus 16:16. Tu é o Cristo, Filho do Deus vivo. Só para a gente profetizar aqui, pega na mão desse crente que está do teu lado, por favor, em nome de Jesus de Nazaré, e diga para ele: você pode ter falhas, você pode ter defeito, mas tu não pode esquecer quem é Jesus na tua vida. Eu vou repetir para tu entender: tu chegou aqui caído, embaixo, não deu um glória a Deus, não deu um aleluia. Só que quando Satanás olha para você e diz: quem é o Deus que tu serve? Com todas as minhas fraquezas, eu ainda sirvo o Cristo, Filho do Deus. Alguém pode adorar a Deus na noite desse dia? E prenderam aonde? No Getsêmani. João capítulo de número 18. Prenderam ele, chegaram lá e disseram: tu és. Repete comigo: tu és. Tu és. Está fraco, diga: tu és. Tu és. João 18, 6. Tu és. A quem buscar? A quem buscar? Ele vai dizer. Aí ele vai dizer: o Cristo diz: eu sou. Quando ele libera essa palavra, eu sou. Sabe o que acontece com os soldados que estão indo prender ele? Sabe o que acontece? Todos caem. Eu estou tendo uma aula com Jesus aqui, pastor. Ele está sendo preso. Mas quem sabe onde quer chegar, sabe o processo que tem que passar. Essa é para mostrar, vou repetir. Quem sabe onde quer chegar, sabe o processo que tem que passar. Ele disse: eu sou. Todos caíram. Ele podia sair e ir embora. Só que quem sabe onde vai chegar, sabe o processo que passa. Eu sou Jesus, pode entender. Fica triste comigo não? Fica triste comigo não? Falou mal da gente, a gente para. Criticou a gente desiste. Não deu oportunidade, eu não quero mais. Olhou para mim com cara feia, eu não fico mais nessa igreja. Falou qualquer coisinha, eu não trabalho mais. Jesus está sendo preso, tem o poder de matar quem está prendendo ele, mas ele está dizendo: eu vou. Porque eu não vim ser servido, eu vim servir. Eu vou repetir para você. Mateus 20, 28. Eu não vim ser servido, eu vim servir. E quem tem um coração para servir, ele não esquenta a cabeça com fofoca, com calúnia, com mentira. Ele sabe quem chamou ele, colocou ele na obra. Levante a tua mão que eu vou liberar a palavra de Deus aqui, meu irmão. Filipenses 1:6. Aquele que te prometeu é fiel para cumprir o que o falou. Levante a tua mão. Tu não vai parar por mentira. Tu não vai parar. Mas antes de se entregar, o melhor para ele dizer assim: tu não é o Cristo? Tira-me daqui! Não é a pior coisa, tu está no vento, na prova alguém te afunda. É ou não é? Camarada está morrendo pelo outro, o outro está afrontando ele. Às vezes a gente dá a vida por alguém, alguém nos afronta. É, tu não é o Cristo? Não, tá, mas quando ele olha para o outro lado. Deus! Mas quando ele olha para o outro lado. Senhor, eu sei que é o Cristo. Lembra-te de mim. Aleluia. Quando entrar no teu. Amém. No teu. Amém. Deixa eu liberar a palavra sobre a tua vida. Sempre vai ter alguém para puxar o contrário. Mas sempre vai ter alguém do teu lado para reconhecer a tua potência. Aleluia. Tu pode liberar isso para alguém no dia seguinte e alguém vai reconhecer a tua potência. Fica tranquilo. Morreu Cristo. Morreu Jesus. Alguém prega por aí que o inferno estava em festa, eles podem. Sentiu um lugar que estava preocupado, era o inferno. Morreu o Filho de Deus. O véu do templo, de alto a baixo, para depois dizer que foram homens, o próprio Deus lá do véu, abre a presença. Mas quem vai entrar na presença? Cadê o sumo sacerdote para oferecer o sacrifício? Cadê? Não tem. Por quê? Hebreus 6:20. Ele é o sumo sacerdote. Alguém entendeu isso aqui? Ele era o sumo sacerdote.
Quando ele morre, a terra perde ele de vista e só tem o corpo. Mas a Bíblia não perde agora o fio da meada. Efésios 4, 8 diz que ele desce o cativo cativeiro. Faz o que lá? Apocalipse 1:18, toma da mão do diabo a chave da morte e também do inferno. A terra está sem ele, mas o âmbito espiritual está vendo um filho de Deus trabalhando de forma sobrenatural. Eu vou repetir, tem gente aqui dentro que não está entendendo nada, mas o espiritual já está dizendo, já sei onde esse cara vai chegar pregando. Enquanto a terra está dizendo, matamos Jesus, a nós está em fora. Sentindo a presença de Deus aqui, glória.
aceitado Jesus como Salvador. Aleluia. A tua dívida foi paga. Glória. Foi. Para terminar, senão ele foi embora. Colossenses 2:14. A cédula que nos condenava. Deus vivo. Ele pegou para cá. A custa lá se ele tá. Qual é o teu nome? André Luiz Campos de Carvalho, pecador. Destinado à condenação eterna. Não vai servir para nada. Deus! Me dá a cédula dele aqui. O que foi, Jesus? Está vendo que está escorrendo limpo? Que é essa aí? Eu estou pagando a dívida do André. Pode ter. Rasgou a cédula. Quando você se deixa a cruz. E cravou na cruz. E toda vez que Satanás vai se te acusar, quando ele olha para a cruz, ele vê que a dívida está paga. Já tá pago, tá pago, tá pago. Tu tem liberdade pra entrar na adoração. Tu tem liberdade pra entrar na adoração. Eu tô recebendo autoridade, vou liberar sobre a tua vida. 2 Coríntios 3:17, porque Deus é Espírito. E aonde o Espírito do Senhor está, ali a liberdade. Mas por que que tu grita? Por que que tu marcha? Por que que tu faz estranha? Conforme mais perdeu, mais adoração eu dou para ele, eu sou perdoado. Eu sou perdoado, então a minha postura é uma só, Senhor, muito obrigado. Eu não merecia estar aqui, mas o Senhor me alcançou e eu cheguei. Oh Deus, obrigado, Senhor. Só quem é perdoado, levanta a tua mão e abre a tua boca. Eu não sei cantar, mas eu estou sentindo uma liberdade tão grande aqui que eu vou cantar um trecho. Yeshua. Se fez maldição por mim e por você, mas depois Deus o exaltou de sobremaneira, que colocou o seu nome sobre todo nome. E quem olha para ele, se não aceitar ele agora, quando ele voltar, todo joelho se dobrará e toda língua confessará o quê? Porque quem tem Deus até no deserto Deus manda povo. Deus conhece a sinceridade do teu coração e tu tem pedido poder e autoridade a ele. Isso é verdade ou é mentira? Deus está dizendo a você, diga a ele que eu estou dando poder e autoridade sobre a vida dele agora. Se prepare, porque Madureira vai conhecer uma juventude cheia da presença. Para tu saber que eu sou Deus que fala contigo, eu estou tirando um espírito de suicídio do meio do teu departamento, porque eu, Senhor, te visito com fogo, com autoridade. Eu não sou de fazer isso, não, mas é o que é necessário. Fica de frente para esse crente que está do teu lado aí, fica de frente para ele. Fica de frente para ele. Pastor, me deu mais 5 minutos aqui, eu sou grato, vou terminar. Eu quero perguntar aqui hoje, se existe alguém que está afastado do caminho do Senhor, levante a mão. Você que entrou aqui está afastado, levanta a mão por causa de você. Cadê? Tem ninguém? Esse moço aí atrás, viu, não ali? Está firme com Jesus, moço? Está firme, não? Você quer receber Jesus na tua vida hoje? E mudar a tua história? Quer receber Jesus hoje na tua vida? Levante a tua mão.
E vem aqui porque a primeira alma já está no altar. Para Jesus aqui. Eu acho que eu estou sentindo, quer ver? Aonde estão os lavados e redimidos pelo sangue do Cordeiro? Levante sua mão. Ele era a única vida dentro da igreja hoje que não estava firme. Teve 100% de salvação na noite desse dia, oh glória! Deus é testemunha.
é um prazer trabalharmos juntos. Aleluia. A gente convive o dia inteiro junto. Eu sempre tive esse menino como um filho meu. Aleluia. Eu liderei ele nos adolescentes. Fui para os jovens, depois eu liderei ele com os jovens. E nos momentos difíceis da vida dele, eu sempre tive com ele. Chegou e ele foi dar um pulinho lá fora. Mas todos os dias, quando eu dobro meus joelhos, sempre eu oro por ele. Aleluia. Chegou o dia hoje de Deus cumprir a promessa que existe sobre a vida dele. Aleluia. Isso aqui é profeta e pregador da palavra. Vocês precisam ver esse menino pregando. Só para ter uma noção, quando eu era líder de adolescente, nós tínhamos toda quinta-feira o culto dos adolescentes aqui na igreja, só com adolescente, não tinha mais ninguém na igreja, era só adolescente. Adolescente dirigia, lembra, né? Adolescente pregava, adolescente tirava oferta, só a gente aqui. Esse menino veio fazer a primeira pregação dele. Na primeira pregação dele, ele fez 5 adolescentes chorar. Aleluia! Glória! Uma pregação. Porque Deus é com ele. E chamou ele com ele. Glória, glória a Deus! Aleluia! Estenda sua mão para cá. Glória! Espírito Santo. Meu amigo. Tem tantas promessas sobre a vida desse rapaz. Tantas promessas que tu tens sobre a vida dele. Senhor, ele já passou por tanta coisa difícil nessa vida. Mas o Senhor estava com ele todos os tempos. Senão esse menino já teria se matado há muito tempo. Senhor, tira toda a fraqueza dele hoje. Força, Jesus, dá força para que ele possa voltar para a tua casa e permanecer e começar a viver um novo tempo na vida dele e da família. Senhor, abençoa. Senhor, traz ele de volta, mas com todo o coração, com toda a força. Espírito Santo, que ele possa voltar a viver aquele primeiro amor que ele tinha um tempo atrás. Que o Senhor venha pegar ele na madrugada. Que o Senhor venha acordá-lo na madrugada e mostrar para ele, Senhor, que não existe outro caminho senão o teu. Espírito Santo, seja com ele. Ajuda teu filho em nome de Jesus. Amém.